Saibam que o dia de hoje é só simplesmente festa. Só simplesmente um dia de festa. Nós estamos aqui, recebemos muito, muito. Estamos aqui só para poderem festejar com vocês. O dia do amanhã, não pensam que será também festa, será dia de choro e ranger os dentes, quem fazer a brincadeira. Dia do amanhã será coisas grandiosas e vocês ficam firmes, ficam mesmo firmes, porque a alegria, a vitória vai se concretizar em vocês. Fala no meu filho, para com que ele se fique mais firme, se cuide.
porque muitos ainda estão a vir para lhes orientar alguma coisa. Mais soldados foram enviados. O próprio rei de amanhã virá. Vai estar com vocês cá para poder fazer-vos vencer. É por isso que vocês fiquem firmes, vão poder ter a vitória. Não temos muita coisa para falar nesse momento. Vocês viram todas as donas santas que cá chegaram, vieram só também para festejar. Nós nunca mais vimos uma festa igual, por isso agradecemos por fazerem isso por nós. Nosso filho, fique mais firme, vais vencer. Nós não temos muito para falar. Deixam de lamentar nos corações. Embora só simplesmente dia de festa, festejam porque essa festa é grande para nós. É por isso que nós também viemos. Nós saímos na Etiópia. Vocês vão saber quem somos nós? Acho que é tudo, nós estamos aí embora. Sem ninguém.
Fizemos nosso trabalho. Aquele que está a ignorar, isto é com ele. Ouviram do que se chamou neste lugar? Aquele que vai ver, tipo, é uma coisa de desprezo, isto é com ele. A hora da promessa acontece muito problema. Por isso, ouvem bem. Vós também germinarão da mesma forma. Assim como gasta o açúcar, é assim também que vai gastar você. Assim como gasta também o sal, como vão gastar. Tudo isso vocês saibam que a paz em tudo vai reinar em vocês. Viremos para vir concretizar essa promessa. Se purifiquem para com que vocês vençam em todo momento. Com aquele que achar que deixa eu ir vestir aquilo que eu deixei, aquilo que você vai vestir de mal vai te condenar e você vai ser queimado. O que vai acontecer é contigo. É por isso, saiba o que? Qualquer coisa tem o seu momento. Nós viemos a essa altura para fazermos o nosso trabalho. Aquele que achar que isso é brincadeira, problema dele. A partir de vocês, dos comitês, se na verdade vocês não deixarem abandonar mais palavras que vocês têm, mais ações vossas, o problema será vosso. A esse momento, vocês não condenam a Papa Quintuado. Aquilo será a vossa própria burrice, não... Também o povo em geral, qualquer que vem, é assim que vocês banharam. Aquele que vai procurar ir à perdição ou o azar dele, também vai afetar o... Papa Kituat, aquele que entender que mata, saiba que também dentro da mata é possível que ele próprio te queima. Vocês vieram queimar a mata de África inteira. Se você próprio permanecer naquela mata, também vai queimar.
É tudo quanto viemos. Tenham a sorte e a benção. Muitos, muitos vieram cá. Cuidem-se. O local onde vocês acamparam para dormir. Se você precisar fazer necessidade menor, é preciso pedir primeiro, porque é possível que você urine em cima da nenê do outro e vai ser um problema. E esses sereias, os nossos antepassados que lá estão, se ficaram nervosos. Porque muitos dos vossos antepassados estão aqui nesse momento. Alguns estão a vir paulatinamente. Estão para ouvir as súplicas, orações vossas. É por isso, preparem-se, purifiquem para serem santos. Por isso que a essa altura, na verdade, vocês vão voltar até lá onde estão acampados, antes de lá dormirem. Cada pessoa vai chamar o nome da sua clã pelo menos 3 vezes. Das 3 vezes que chamar, e é tudo. Você próprio vai ver. Vai, o que vai se concretizar? O que vai acontecer? É isso, vocês saibam. A promessa e a vitória vai se concretizar. Mas estamos a ver um prato de sangue. Nesse país angolano. Estamos a ver também o prato de sal, de sangue no RDC. É por isso vocês que são profetas, levantem para com que façam concretizar tudo e a fé reina, a paz reina. Muita gente virá um cá nesse local para virem um cá no Papá Nessonga. Aquela bandeira que vocês vão pousar lá vai trazer muito problema. Vão procurar mandar vos chamar no estado. Vocês não temem quanto a isso. Vocês quando vos chamarem, vocês justifiquem que isso não é algo de partido. Vejam o que está lá escrito. Aquele que precisar mexer aquilo, o Papa Nengontadi lá estará para poder condená-lo. Porque a coisa que vão fazer será coisa muito grandiosa para vivificar aquilo. Mas, por favor, perceba, quando vocês ergueram a bandeira, metem aquele hino que tinha que Congo, é aquele que vão entoar com muita força. Se vocês não sabem, então falem que aprendam agora. Aquela música vai convidar mais pessoas, a pessoa vai convidar muitos sereias lá chegarão para estarem juntos e cantarem juntos na mesma união e mesma luz. De modo que a paz reina. É aquela música de Mbanza Ngungu. Aprendam também. É aquele também que vão cantar. Para com que a paz reine também. Mais uma outra música, na verdade. Aquela música que relata que quando andaram, enquanto estavam lá no Mbanza Ngungu. Cana voto kangama. É aquele que vocês também vão entoar com muita força. Todo mundo. Vão ver no momento. Luna baka kedika. Vão começar a odiar aquela bandeira e a cantar isso. 3 vezes que vão rodear a bandeira. Aquilo que já antecedeu, saibam que vai acontecer mais. Na geração do fumo que Mbanza já lhes avisou que nesse mundo vai haver reviravolta.
quanto aos brancos e os negros, mas saibam que na geração vindoura que virá, vai haver reviravolta. Aquilo que já existiu, existirá mais, mas vai haver uma reviravolta. Vai se concretizar. Essa geração será a geração de promessa. Essa geração é do fumo quimbango. Essa geração é de promessa. Essa geração é de promessa. Essa geração é de promessa. Ai, ué, ai, ué, essa geração é de promessa. Ai, ué, essa geração é de promessa. Essa geração é do Tchanungue. Essa geração é do Tchanungue. Essa geração do Tchanungue. É tudo, nós agradecemos de estar concretizado. Deixa que a paz reine em cada pessoa aqui de forma individual. Mais uma coisa que queremos só interpretar. Cada pessoa vai entrar aqui. Vai entrar para poder falar. Porque a mesma vai purificar o coração de cada um. Vai consagrar cada pessoa, vai olhando pessoa uma a uma. Quando entrar, vai mergulhar três vezes, depois, ao sair, vale já de uma vez. Pode descer mesmo 12 pessoas de uma vez, não faz mal. Cada pessoa no canto dele, fala só uma coisa básica, não precisa gritar. Não precisa gritar, fala uma pequena coisa só como pedido dele. Desce.